Olha, jovem. Caralho. Desculpa. Olha aqui. O quê? Viu? Não. É muito daquelas abelhinhas pitif-tif. Nossa. Abelha sem ferrão que eu não lembro o nome. Bonitinha. Tem um... Jataí. Isso, tem uma casona delas ali. Tem mesmo casa de grande. Já se perdeu no telefone. Não se assuste, jovem. Savage fica mais longe do teu trabalho do que da minha casa. Aí entrou um faísco dentro dos olhos. Desgraceira de semáforo que não abre tudo uma vez. Porreta! Cuidado do retrovisor. Ah, tá molhado, tá molhado! Eu já vi. E o pneu tá liso. Ai, é esgoto! Cheirinho de merda. É esgoto, certeza. Assusta não, moça. Assusta não, que a faixa é ali na frente. É. Fica bonito dentro da cara. Aqui em Curitiba é assim, não sei em outros lugares, mas ninguém anda na faixa. Tem um monte de faixa espalhada na cidade, mas a pessoa prefere passar por outro lugar. É tudo errado. O único que respeita as leis de trânsito sou eu. Vai, Megan, tem, porra, espaço, caralho. Ai, ai, ai.
pisca, tá dando cucu. Tá apontando com o chifre, lazarento. Um carro desse aí não teve dia pra passar seta, porra. Não veio opcional de seta no carro. Eu preciso comprar um helicóptero, não tenho mais paciência pra andar de moto em Curitiba. Oh, meu Deus do céu. Perigoso de helicóptero, os caras também não dão seta em cima, daí é foda. Entra os outros também. Desgraça. Obrigado. Se não abrir o corredor, eu vou levar o retrovisor junto. Olha, 718 Cayman. Legal. Podia correr, né, bicho? Ou dar um espacinho pra eu passar pra lá. Que foi que você tá rindo, hein? Ó. Tchau. Ronca esse bicho aí, então. E aquele lá Não? pra árvore da rua? Lá. Se perdeu, motoboy lá. Ih, olha lá. Aquele cara não sabia o que Você vai entrar aqui, moça? Você vai entrar aqui? Cadê a seta? Seta que é bom não vende opcional no carro. Você viu? O cara do Quid também não tinha seta. Não, ninguém em Curitiba tem seta. Ou ele não sabia o que era esquerda. Ah, galigão! Fala da puta. Não se assuste. Calma, calma, tá fechado, jovem.
Ah, se a polícia vê isso. Ei, ei. Ah, se a polícia vê. Ai, ai. Que hora que você saiu? 1h05. Tá. Onde nós vamos almoçar? Olha. Quer almoçar perto do trabalho? Ou quer almoçar por aqui? Tanto faz. Desde que você volte no horário. Aqui eu não conheço, acho que só tem. Ó o Val JC chegando com a motinha ali, ó. Estacionando. Fica primeiro. O Val. O Samuel conhece o Val. É, o Joey, o Lucas. O Val JC. Um grande youtuber de sucesso. Eu sei. Tchau, beijo. Até mais.